Manhã de sexta-feira, 19 de julho, movimentada aqui na Polícia Rodoviária Federal. Abordagem, mais uma vez, ao ônibus da aviação São Geraldo. E pasmem os senhores, mais drogas encontradas que estavam seguindo para o Nordeste do país. A ocorrência está sendo confeccionada aqui na Delegacia 412. Todos os produtos entorpecentes já se encontram ali. Tem uma arma de fogo que também foi localizada juntamente com munições. Está aqui o policial rodoviário Elismar Pereira, que vai nos dar detalhes a respeito dessa ocorrência. Em fiscalização de rotina aqui no posto da Polícia Rodoviária, nós abordamos um ônibus de linha regular da aviação São Geraldo, São Paulo, com destino a Porto Seguro, no qual, ao vistoriarmos o interior do ônibus, deparamos com o cidadão aqui que está detido, transportando 20 quilos de maconha, uma arma da fábrica Imbel, arma brasileira, uma pistola 380 e munições de revólver calibre 38 intactas. Quanto você recebeu para estar transportando essa droga? R$1.000. Você mora em Teixeira de Freitas? Mora. Ia deixar essa droga lá, no estado da Bahia? Ia deixar na rodoviária lá, agora não sei se mora em Teixeira, não sei onde o cara mora não. Mas você sabia que era droga que você estava transportando? Sabia. Tá desempregado? Tô. E a arma, você sabia que tinha um armamento junto com a bagagem? Sabia. Sabia? Me falaram... Tem filho? Tem. Já tinha sido preso alguma outra vez por qualquer motivo? Não. Foi a primeira vez que você sendo preso. Já tinha transportado droga alguma outra vez? Não. Não? Foi fretado onde? Onde que a pessoa encomendou o serviço com você? Foi na rodoviária, me entregou na rodoviária lá. A arma que foi localizada é uma pistola .380. Nesse momento está sendo conferida a numeração dela, que não se encontra raspada, e está ali todos os materiais que foram apreendidos. Munições calibre .38, uma certa quantidade de cocaína e uma quantidade bastante expressiva de maconha. Mais um trabalho formidável realizado pela Polícia Rodoviária Federal, que tem se despontado na localização de produtos entorpecentes nestes ônibus que passam por Teoflotone em direção ao nordeste do país.